acesso, saída. Acho que é por... Ah, banhistas, aqui mesmo. Tenho ai, o lado certo para sair aqui. Eu vou dar um pulinho na praia agora. Tem que sair por ali. Ó, aqui é o prédio, ó, que bonito. Pena que tá tanto barulho, né? Uma região muito boa aqui, viu? Bom dia, meus amores. Tô aqui com a minha cadeirinha em punho, ó. Que é pertinho, dá pra levar na mão, né? Vou sentar um pouquinho lá na praia, vamos bater um papo. Fazer umas reflexões aqui que ultimamente eu não tenho feito, né? Tenho só reclamado com vocês, então hoje nós vamos sentar ali e vamos bater um papo, tá bom? Então bora lá sentar um pouquinho na praia comigo. Já instalei aqui a minha cadeirinha. Tem já bastante gente na praia, são 8 e pouco agora. Hoje vai dar bastante movimento aqui, viu? Essas mesinhas aqui, essas mesinhas, essas cadeiras com guarda-sol, diz que a gente só precisa sentar ali e consumir, né? Então tá bem gostosa a praia, vou sentar aqui ver se eu bato um papo com vocês. Outro dia coloquei a minha cadeira mais ali, sabe? Mas hoje falei, não, vou ficar mais perto aqui da água, porque aí eu posso ali dar uma molhada no pé ali a hora que eu tiver vontade, né? Então vou sentar aqui, bater um pouquinho de papo, fazer umas reflexões aí da minha vida, o que tem acontecido e como que eu tenho resolvido essa situação, né? Que tem acontecido aí do barulho, do apartamento, que se eu encontrei outro ou não, vou atualizar pra vocês, tá? Eu preciso, gente, comprar uma mochilinha ou uma sacolinha de praia, ó. Porque aqui nessa eu trago é minha pochete que eu uso pra dinheiro, documento, né, óculos. Então eu preciso comprar uma pra colocar meu... Aqui, ó, meu filtro solar que eu acabei trazendo aqui nessa pequenininha. Vou ver se eu encontro depois uma mochilinha ou uma sacolinha de praia. Porque como eu vou ficar mais tempo, né, preciso de uma estruturinha um pouquinho maior pra praia. Comprei o biquíni, vou mostrar pra vocês. Comprei o biquíni, ó. Achei que ficou até bom por ser R$50 no Mercado Livre, né? Que geralmente esses produtos assim que a gente compra mais barato não é bom, mas achei até que um material bom. Calcinha ficou bem boa também. E ficou assim certinho no corpo, sabe? Então achei que foi uma boa compra que eu fiz. Agora eu vou falar para vocês das outras coisas que eu comprei também, que acabei tendo que ir no correio ontem para devolver. Então vou sentar um pouquinho aqui, depois vamos bater um papinho durante aqui a minha estadia aqui na praia de hoje. Ó, acabei deixando aqui do ladinho e coloquei a cadeira também virada para lá um pouco, ó, que a praia tá aqui. Mas eu virei para cá por causa do sol, né? Porque senão fica contra o sol, também acabo só bronzeando a parte de trás aqui. E também fica ruim para falar com vocês na câmera. Então acabei virando um pouquinho aqui para tomar um solzinho nas minhas pernas, né? Depois eu viro ali para a água do mar de novo. Então, gente, eu vou bater um papinho aqui com vocês sobre o que eu faço quando a coisa não dá certo para mim, né? Porque muitas vezes a gente programa a vida da gente, mas a vida insiste em dar tudo errado, né? Só que muitas vezes se dar errado, às vezes é porque a gente está insistindo numa coisa naquele momento que não é para ser naquele momento. Então o que eu fiz ontem? Eu analisei direitinho e vi que não adianta ficar lutando muito contra a vida, né? Quando a vida está dando alguma coisa errada ali no, na nossa concepção, é porque não é o caminho que a gente tem que ir naquele momento. Das duas, uma, ou você insiste e vai quebrando aquelas resistências que a vida vai oferecendo, né? Ou você relaxa e não fica sofrendo tanto com a situação.
Então, o que que eu fiz? Ah, esse barulho realmente é uma coisa que não é bom para mim, né? Só que eu fiquei desesperada procurando. Eu vou virar aqui para mostrando aqui o movimento enquanto a gente conversa, tá? Tem bastante gente já passeando, caminhando na praia. Então, gente, o que que eu fiz? Eu falei, eu comecei a procurar apartamentos, aí tudo caro, sabe? Tudo R$ 3.000. Aí achei uns lá em Santos, São Vicente, na verdade, que é a cidade vizinha aqui. Aí tava tudo 2.700, 2.600, ainda assim um pouquinho mais caro do que esse que eu tô pagando, que esse aqui deu 2.400, né, que eu paguei o mês desse daqui. Aí eu fiquei pensando, falei, ai meu Deus do céu, já vou me apertar mais ainda, porque a gente gasta muito, né, com viagem. Então, para quem tem ali uma quantia disponível por mês, você tem que viver dentro daquela quantia que você tem, né? Você não pode fazer muita extravagância, porque senão você acaba se comprometendo, comprometendo seu financeiro, e aí é pior, né? E eu pago os anúncios do Facebook e eles acabam descontando no meu cartão de crédito. Então eu tenho que também tomar cuidado com isso, porque muitas vezes eu gasto ali R$ 600, R$ 1.000 só de anúncio, anúncio pago que eu faço dos cursos. Então tudo isso eu tenho que pôr na ponta do lápis, sabe? Então o que que aconteceu ontem? Eu tava tão angustiada esses dias todos, né? Que eu tenho procurado apartamento, tudo. Eu vou virar um pouquinho a câmera aqui, já falo com você. Virei aqui a minha câmera. Gente, eu tô tremendo um pouco com a minha mão, mas é porque eu acordei agora. Tomei um café, na verdade, todos os dias eu tomo ali um cafezinho preto quando eu acordo. E depois eu faço um omelete com farinha de banana, sabe, que é o meu café da manhã. Ah, por falar nisso, emagreci, tô com 51.500. Só que hoje eu não sei por que que eu tô tremendo, gente. Acordei agora, tava segurando aqui. Ai, Jesus Cristo! Lá veio latir pra mim, o pequenininho lá. Oi! Então, gente, eu não sei por que que eu tô tremendo agora. Não sei se tô com a pressão um pouco baixa, se é o rebote do estresse que eu passei durante a semana, né? Sei que daí tava refletindo aqui sobre, ó, eu e minha conversa aleatória, né? Tava refletindo aqui sobre não ter dado certo, né? Sobre esses apartamentos estarem todos caros. Bom, primeiro lugar é assumir a responsabilidade, né, gente? Eu não vou colocar como culpa, porque culpa pesa demais e você acaba, bom dia, acaba sofrendo muito, né? Mas vamos colocar como responsabilidade. A responsabilidade de tudo que acontece na vida da gente é da gente mesmo. Não adianta colocar a culpa na que tá tudo caro, culpa que eu não encontrei, culpa que isso, culpa que aquilo. Porque, na verdade, quem não se programou? Eu tenho mania de viajar sem programação. Eu me dá na telha, por exemplo, quero ir amanhã. Aí é amanhã que eu vou procurar apartamento, é amanhã que eu vou procurar passagem. Só que as coisas não funcionam assim. Para você conseguir bons preços, você tem que fazer uma programação com muita antecedência. A Fátima do Só é Plena pelo Mundo, se vocês quiserem seguir ela, até vou deixar o link do canal dela aqui. Ela se programa bastante, ela se programa às vezes com 1 ano de antecedência. Eu não consigo, gente. Eu não consigo me programar assim com antecedência. Eu sou uma pessoa de muito, de hora, de momento. Então, se dá na telha que eu quero ir amanhã, entendeu? Então, é claro que dessa forma eu acabo pagando um pouco mais, né? Mas eu não tenho suficiente ainda dos cursos para investir nesse tipo de vida que eu quero, que é ter conforto viajando, pegando bons apartamentos. Que eu acho assim, se eu tivesse para bancar um apartamento de 3, 3,5, mais alimentação e mais o transporte, aí, e mais o que eu invisto nos cursos, então se eu tivesse esse rendimento aqui e que sobrasse um dinheiro para eu poder falar, não, numa emergência, eu tenho esse dinheiro guardado, mas eu não tenho ainda esse retorno dos cursos que eu gostaria. Eu tenho, sim, vendas dos cursos, tudo, né? Senão nem estaria trabalhando com eles. Mas não é ainda da forma como eu gostaria.
E o trabalho na internet é uma coisa muito de tempo, assim, você planta hoje, você vai ter resultado só daqui a alguns anos, né? Que ou você tem dinheiro para investir numa agência de marketing, de fazer tudo, mas eu estou fazendo tudo sozinha. Então é um trabalho de formiguinha, né? Então tudo isso eu tenho que colocar na análise que eu faço em relação aos resultados que eu colho, porque eu tenho mania de me culpar demais achando que eu teria já que estar com uma coisa muito avançada. E na verdade não é assim. Eu tenho vários cursos já estruturados, mas por exemplo, eu dependo de um silêncio para gravar as aulas. Já comentei isso com vocês, porque quando eu gravo as aulas, acaba indo o barulho do externo para os meus cursos. Por exemplo, ontem eu comprei o microfone que a Polônia me indicou, aquela falou: compra um microfone que tem ali um isolamento do ruído externo, headphone, acho que chama, não sei direito o nome. Ele tem o microfone e tem o fone de ouvidos que isola esse barulho externo. Aí eu comprei, só que quando chegou o microfone, ele tem os LEDs que ficam acesos e não apaga quando você está usando. Então, para mim que gravo aula, é complicado, porque como que eu vou gravar uma aula com aquela luz fosforescente lá, apitando e fazendo luzes lá? Parece que eu tô numa rave, né? Aí eu falei, não vai dar certo. Aí eu conversei com o vendedor, ele falou: não, a senhora pode me enviar então de volta que eu aceito a devolução. Foi, acho que eu paguei R$ 79, eu paguei, mais o seguro de garantia estendida que eu tinha feito, que era mais R$ 13. Então deu ali R$ 90 que eu paguei do fone de ouvido junto com o seguro de garantia estendida, né? Aí o que que eu fiz? Fui no correio ontem, devolvi um sol, um calor de 50 graus que tá fazendo, que eu, como eu disse, tá um calor atípico, tá? Agora é outono, já era para estar mais fresquinho. Ontem fez 30 graus, Santos acho que bateu 40 graus ou 40 e poucos graus. E hoje não vai estar diferente, gente. Hoje vai estar alcançando aí uns 30 e 33 graus, né? Aí saí naquele calorão, tudo, fui no correio, até foi engraçado, porque ainda comentei com a moça lá do guichê lá, falei: nossa, parece que eu tô numa rave com o fone de ouvido. Aí ela deu risada, a gente bateu bastante papo, descontraí, e fui voltando para casa ali, refletindo em tudo que eu tenho vivido nesses 15 dias que eu cheguei aqui, né? Então, realmente, muitas vezes a vida não vai dar aquilo que a gente quer naquele momento. Então, ou você quebra a resistência fazendo ali uma coisa de insistir naquilo e sofrendo, né, gente? Porque a gente acaba, para quebrar uma resistência, você sofre, né? Você fica ali angustiada, você fica se culpando, você fica com aqueles sentimentos ali ruins, né? Ou você relaxa e vive aquele momento e procura se adaptar àquela situação e viver de uma forma mais tranquila. Porque aí você acaba seguindo a maré, né? Indo no fluxo da maré, que é o fluxo do rio, né? Deixando com que ele corra ali naturalmente, ali aquele fluxo dele, sem sofrimento. Então foi o que eu fiz. Aí ontem eu cheguei em casa e falei: ó, quer saber? Faça barulho. Se não der para trabalhar, não vou trabalhar. Vou me adaptar ali à situação que eu tenho nesse momento. E acabei optando por pegar um apartamento ali mais no interior, não é aqui em Praia Grande, não é ali também em São Vicente, nem em Santos, porque realmente estava muito caro, estava R$ 2.700, falei, não é o que eu posso pagar no momento. E para eu viajar e ir embora nesse momento também não era o que eu poderia fazer, porque na verdade eu iria gastar mais ainda, né? Com passagem, com alimentação durante a viagem, com todo o gasto que uma viagem implica. Então eu falei, não, eu não vou também poder gastar agora. Eu falei, então eu vou colocar aqui no Airbnb, qualquer hora, se vocês quiserem, eu explico como é que a gente faz ali para escolher um apartamento dentro daquilo que a gente precisa e tem para pagar. Aí coloquei lá os requisitos que eu queria no Airbnb. E acabou aparecendo esse apartamento em Peruíbe, mas não é no centro de Peruíbe, é no começo de Peruíbe. Então a estrutura dele é assim, é um quarto com cama, que até por sinal eu li lá e algumas pessoas reclamaram um pouco do colchão, que diz que não é um colchão bom. Mas eu falei, gente, o que eu tenho para pagar é isso agora. Então
Aí eu analisei, conversei com a proprietária lá do apartamento. Ela falou que tem ônibus que vai para o centro. A minha madrinha tá no centro de Peruíbe. Eu falei, então quer saber? Vou ficar um mês nesse apartamento aqui até recuperar o fôlego financeiro um pouquinho. Ela falou que lá é bem silencioso. Vou ver se vai dar para trabalhar um pouco lá então. Porque aqui falaram que era silencioso e vocês viram, né? O que deu, né? É um mês nesse tormento. Mas lá vamos ver. Se for realmente silencioso, ela falou que não tem criança no prédio, não tem cachorro no prédio, que se tiver aos finais de semana, só que pode ser que venha um hóspede ou outro com criança. Então, vamos ver se eu consigo trabalhar um pouco nesse apartamento e vou passear lá no centro também, que ela falou que tem ônibus que vai para o centro, tem van também, que é onde a minha madrinha mora, né? Aí vou filmar lá para vocês, vou ver se eu faço um videozinho com a minha madrinha, que é uma graça, tem 90 anos e ainda tá forte lá, firme, trabalhando, conversando com as amigas e vive de uma forma descontraída, né, gente? Sem sofrimento. Talvez por isso conseguiu chegar aos 90 anos, né? Então eu acho que tem muito para ensinar para gente, porque realmente a gente tem que viver de uma forma menos estressada para poder viver com saúde. E eu tô me recuperando agora da minha desbiose intestinal, então eu não posso ficar estressada, não posso passar por situações assim de estresse. Então eu falei, ah, quer saber? Deu certo, deu, não deu, não deu. A cidade é bonita? É bonita. Tem bastante recurso aqui? Tem. Até, por exemplo, agora eu estava vendo lá em Peruíbe. O custo de supermercado lá, que eu achei que era mais barato, porque a madrinha comprou uma bandeja de caqui, era R$ 5 com 10 caquis grandes, maravilhoso. Só que eu entrei agora no Extra lá, que eles fazem entrega, mas não é barato não, viu, gente? É bem caro lá, bem mais caro do que tá aqui em Praia Grande. Mas agora eu vou ter que me adaptar lá, né? Vamos ver o que que dá lá, eu mostro para vocês. Mas a reflexão que fica de agora é isso, que muitas vezes a gente quer lutar contra a vida, contra o fluxo da vida. E acaba, ó que moço bonito, gente. Ó, físico. E a gente às vezes acaba querendo lutar contra esse fluxo e sofrendo, né? Eu falei, ah, quer saber de uma coisa? Agora o que que eu vou fazer? Não vou esperar chegar muito perto para decidir o que eu vou fazer. Vou chegar lá, vou ver se eu gostar do local e for realmente silencioso e tiver ali transporte fácil para Peruíbe, eu estendo para mais um mês lá. Se não, lá mesmo eu já vou comprar as passagens para viajar, para ir para outro lugar. Então, nesse ínterim, já vou mostrando para vocês aí as minhas decisões ali, o que que eu vou fazer, mas sem sofrimento agora, gente, sem ficar me debatendo contra a vida, né? Contra o fluxo da vida. Gente, cheguei então, vim falar um chá para vocês, acabei indo lá no supermercado comprar. Eu ia comprar um macarrão de arroz, que eu queria fazer uma macarronada com molho à bolonhesa. Fui lá, comprei tudo, esqueci o macarrão. Ainda bem que eu já tenho arroz pronto aí, um franguinho que eu fiz ontem, então vamos almoçar isso daí. E vim falar então um tchau do vídeo de hoje, que foi lá na praia. Acabei que voltei antes pra cá, fiquei conversando com gente lá na praia, tudo, acabei não falando tchau pra vocês. Então, beijinho. Até o próximo vídeo. Deixa aqui nos comentários o que vocês acharam da reflexão. Se vocês pensam assim também, qual outro tema que vocês gostariam que eu falasse no próximo Caminho e Fala? Que dessa vez não foi um Caminho e Fala, foi um Senta e Fala, né? Beijinho, gente. Até o próximo vídeo. Tchau!